você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Faltam 10 segundos. Faltam 5 segundos. Uma bomba deve ser localizada e desativada. Ativador foi protegido. Fique atrás de mim. Frente das forças inimigas. Podemos seguir adiante. Vocês acharam a bomba. Repor munição! Inimigos neutralizados. Aliados venceram. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. O drone localizou uma bomba. Bomba. Faltam 10 segundos. Faltam 5 segundos. Vá até a localização da bomba e desative-a.
não está mais sob sua guarda. O desativador está seguro agora. Vai ficar tudo bem. Dá um som aos seus inimigos. Matando o alvo. Atenção, agente das forças inimigas. Aliados eliminaram as forças inimigas. Proteja as bombas. Nossas bombas. Armadilha pronta. Manter distância da janela. Nova câmera ativada e operando. Dispositivo ok. Dispositivo preparado. Observar a entrada. Inimigo localizado. Segundo andar. Eles acharam uma bomba. Você sabe o que fazer. Agente aliado. Falha na missão, aliado.
Mantenha a área e as bombas protegidas. Ainda resta um agente inimigo vivo. Recarregar! Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida.